Jeden hier zerfickt, King of Kings. Das ist kein Schuss, kein Schuss. Bleibt und in dem Brand, gibt's da Spruch mit der Tür. Fala galera, mais um vídeo aqui no canal Petugo 337. Eu sou o Rian, estamos aqui galera para mais um vídeo de CSGO no canal. Mais um vídeo daquela série montando meu inventário, que eu tô ligado que vocês amam essa série. E seguinte galera, hoje eu tô num site diferente aqui, que é o site do CSGO Blocks. Um site, mano, totalmente diferente. Olha o withdrawal desses caras, tem muita coisa. Tem M9 Lore, Dragon Lore, HAL, tem tudo, cara, tem tudo. Eu tô com 150 dólares e eu vou tentar retirar daqui 300 dólares, 280, por aí, o que já tá muito bom. E eu tenho um desafio aí pra vocês, cara. Eu tenho um desafio aí pra vocês, que o desafio é o seguinte. Você vai entrar aqui no site, lugar que eu assisti, clicar aqui, ó, em... É, mercado não. Onde será que você vai clicar? Aqui, ó, galera, aqui em Grátis Coins. E aqui você vai colocar o código cachorro, mano. Só cachorro, sem um 337, apenas cachorro. E você vai estar ganhando, acho que 500 pontos, 1.500 pontos. Ou é meio dólar, ou é um dólar e meio, algo do tipo. E aí o desafio é o seguinte, galera. Você vai pegar esse dinheiro e vai apostar. E quem conseguir fazer esse dinheiro virar 100 dólares... vai tirar uma print, vai mandar lá no Twitter ou aqui nos comentários desse vídeo. E aí eu vou estar dando uma skin pra esse vencedor, no caso, depositar no site e retirar uma skin de 100 dólares, 150 dólares, enfim, o quanto você conseguir. Eu hoje tô aqui com 150 dólares pra tentar fazer virar 300. Pra quem não entende como funciona aqui esse sistema de aposta, presta atenção que é muito, muito legal, muito interessante, cara. Que é assim, ó, vou pegar aqui 25 dólares e vou apostar nessa cor aqui, que é o cor Cocô de Neném, que eu não sei o nome dessa cor. Você vê que ali no meio tem um monte de quadrado, né, com várias cores, e tudo vai sumir um por um. A última cor que tem que ficar tem que ser aquela a qual eu apostei, cara. Então vamos torcer pra ficar um... Ah, perdi. Enfim, a cor que ficou foi a laranja, ou seja, quem apostou no laranja multiplicou por 4 vezes. Se eu tivesse acertado, eu ia ganhar 3 vezes o valor que eu depositei. Então eu apostei 25, perdi. Vou apostar agora mais 25 aqui. Tem que ir com calma, cara. Vamos apostar aqui mais 25, eu espero que eu consiga. Espero também que não venha essa cor vermelha, porque é que multiplica por 20. É muito, muito rara, mas quando vem você, tipo, lucra muito. Então vamos ver o que a gente consegue fazer, cara. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Por favor, cara. Ah, de novo eu perdi, mano. Ô, tá de brincadeira com a minha cara, velho. Aí tá foda, velho. Aí tá foda. Veio agora a cor verde, mano. Então eu vou colocar 25 de novo, cara. Eu vou ficar só no 25 pra não perder muito. Então vamos colocar aqui 25 mais uma vez. Eu tô só com 75 dólares. Então a gente tem que acertar agora pra ganhar mais 75 e voltar pra 150, né? Voltar pra estaca zero. Vamos ver se a gente consegue isso pelo menos, velho. Eu tô querendo pegar aquela P250 nuclear, que é uma P250 muito cara, mano. Muito cara mesmo, ó. Agora... Ah, que é isso, cara? De novo, mano. De novo, galera. Velho, não vem a cor, mano. Caraca, eu vou ter que colocar um pouco mais agora, velho. Vou ter que colocar 30, velho. 30 pra ver se a gente consegue ganhar 90 e ir pra 135. É a chance, velho. É a chance. Por enquanto eu tô fraco, mano. Por enquanto eu tô fraco. Eu ainda não sou acostumado com esse site, não. Embora que ele não muda muito dos outros, né? São três, ou normalmente são 3 ou 4 cores que você aposta em alguma coisa e... Sério isso? Cara, eu tô assim, bem nervoso. Então a gente tem que apostar tudo ou nada. Tudo ou nada agora pra ir pra 135. Ou eu ganho ou eu perco. E vamos ver se a gente consegue ganhar alguma coisa, cara. Vamos ver se a gente consegue ganhar aqui alguma coisa. Pelo menos aquela P250 de mil reais. Porque P250 de mil reais é algo que é raro, né? Não existe muito no mundo. Então se eu tivesse uma daquela, eu ia me sentir bem lisonjeado, cara. Bem lisonjeado. Ah, agora sim, mano, beleza. Pelo menos uma a gente acertou, cara. Pelo menos uma a gente acertou, a gente ganhou 135 dólares. Então calma, calma, calma. Vamos com calma aqui, cachorro 337, mano. Cara, eu acho que eu vou apostar novamente nessa cor, velho. Eu acho que eu vou apostar novamente nessa cor aqui. 25, como é que aposta aqui nesse negócio, velho? Ah, tem que ser, vamos colocar mais 3-0. Então vamos colocar aqui mais 25 lá pra ganhar 75 e a gente já vai pra 185. Bem, a gente já vai estar lucrando. 135 já é lucro. Vamos ver se a gente consegue, velho. Perdemos, cara. Mas não tem problema não, mano. Vamos com calma, mano. Eu tô sentindo energias positivas aqui. Vai, cara. Deixa eu pensar no número. No número da sorte. No número da sorte. 27, cara. 27. Não sei porque pra mim esse é o número da sorte. Então vamos colocar 27 ali pra ganhar 81. 81, 82. Sei lá, cara. Sei lá quanto a gente vai ganhar, mano. Acho que é 81. Mas vamos tentar, velho. Vamos tentar ver se a gente consegue aqui alguma coisa. Vai. Tem 3. Boa. Boa, calma. A gente tem que ir com calma, cachorro. Conseguimos lucrar.
Mas o número da sorte tá dando sorte. Estamos com 164, a gente tá no lucro, cara. 164 para 150 é uma diferença de 14. Então eu vou colocar 14 nesse laranja, cara. Tô sentindo que vai vir um laranja. E se vier o laranja, vai ser um lucro muito bom, cara. Porque vai ser 40 mais 4, mas vai ser 56. Ou seja, é muito bom mesmo. Vamos torcer pra vir laranja agora. Vai o laranjinha, tem só um laranja ali na brincadeira, cara. Tem só um laranja na brincadeira, cara. Boa, caraca! É nóis, time, mano! Caraca, isso sim é sorte, hein, velho? Ô, louco! Caraca, mano, 206, a gente tá perto, velho. A gente tá... Assim, não tá tão perto, mas tamo chegando. Tamo chegando de boa, velho. Agora, tá ligado aquele 6 ali? Aquele 6, eu acho que vai dar um double laranja, cara. Double laranja, só pra ficar com o número exato, velho. Só pra ficar com o número da exatidão, vamos colocar 6 no laranja pra tentar um double laranja. E a gente vai ganhar 24, né? Não é muita coisa. Pra falar a verdade, não é praticamente nada, né, mano? É, não vai, não vamos ganhar laranja, mas já era. Veio esse daqui. Então eu tô achando, eu tô sentindo assim, ó, cocô de neném, cocô de neném. Se eu colocar 25 no cocô de neném e vier cocô de neném, a gente vai ganhar 75. No caso, a gente vai pra 250. Então, vamos tentar, velho, vamos tentar o cocô de neném. Vai, mano, vamos lá. O que mais, a maior chance de vir é o verde, óbvio. Cocô de neném é a chance menor que tem. Mas veio, cara. Mas veio, mano. Boa, caramba. Tamo com quanto ali, rapá? Tamo com 250. Mano do céu, falta muito pouco, velho, falta muito pouco. Vamos tentar colocar aqui 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Que cor? Que cor, cara? Cocô de neném? Cocô de neném pra ganhar 30 e pra 270, a gente vai ficar muito perto, cara. Se a gente ganhar cocô de neném, vai ficar muito perto, mas muito perto mesmo. Vai, tem dois cocô de neném pra vir. Boa, cara! Boa, time do Brasil, eu tô sentindo, velho. Eu tô sentindo que a gente vai chegar lá, cara. A gente tá com 270, mano. Deixa eu ver aqui no mercado, que eu já poderia pegar, no caso. Eu poderia pegar, daqui a pouco eu posso pegar ela, daqui a pouco eu posso... Eu quero aquela P250. Então vamos dar aquela... Vamos dar mais uma apostadinha, cara. Vamos dar mais uma apostadinha aqui, ó. Eu vou colocar... Deixa eu colocar aqui, ó. 10 aqui no verde, pra ganhar 20. Que aí vai pra 280, o que tá muito bom, cara. 20 tá muito bom. É nóis, cachorro. 280, cara. Não sei que eu tô brincando aqui. Vamos sair daqui já pegar o nosso negócio. A gente tem que vir aqui no mercado. Eu tenho quanto? 296? O que eu posso pegar com 296, cara? Ó, dá pra pegar essa Flip Autotonic Factor New. Dá pra pegar muita coisa, cara. Dá pra pegar muita coisa mesmo. Mas eu acho que eu vou ficar com essa belezura aqui. Então bora dar aqui uma retirada, né, nela. Ah, eu preciso pegar meu trade, é isso? Onde é que eu pego meu trade? Beleza, agora a gente volta pra loja. Cadê? Agora eu já posso retirar aqui a minha skin. Agora é só esperar, galera, chegar aqui a proposta. E chegou a proposta, maluco. Chegou a proposta dessa P250 aqui. Mano, de R$1.000, velho. Uma arminha dessa custa R$1.000. Que negócio é esse, cara? E aí, galera, vocês estão vendo aqui meu inventário. Já tô aqui com a minha P250 no meu inventário, né, Nuclear Tet, eu não sei como a pronúncia em português é em inglês disso, eu sei que é nuclear alguma coisa. Enfim, ela custa R$1.000, cara, uma P250 de R$1.000. Eu tenho outras duas P250 aqui no meu inventário, não sei se eu vou achá-las aqui agora. Que eu tenho essa Muertos Factor New também, e eu tenho também essa Asimov Factor New. Asimov é minha queridinha, eu não venho da Asimov. Porém, galera, se esse vídeo bater 1.000 likes, mano, 1.000 likes, eu faço o sorteio dessa Muertos e coloco aí nos comentários e na descrição pra vocês, beleza? Que é uma, mano, é uma P250 também muito, mas muito linda. E galera, sem enrolação agora, bora ver essa skin lá no game. Beleza, galera, já estou aqui no game pra mostrar pra vocês a linda, que na verdade não é tão linda assim, mas é a valiosa P250 Ameaça Nuclear. Cara, ela é... Assim, eu vou falar bem a verdade pra vocês. Eu não acho ela feia, porém, eu acho a Asimov e a Muertos muito mais bonita. Porém, já que é uma skin rara, já que é uma skin cara, é sempre bom guardar no inventário, né? Pra dar aquela agregada, pra dar aquela valorizada no inventário. E é isso aí, mano. Ela não é feia não, cara. Se você for ver assim, ela é bem verdinha, né? Um verde radiante, um verde, como posso dizer, neon. É, eu tô no mapa Nuke aqui porque, se eu não me engano, posso estar enganado, mas eu acho que essa arma é da coleção da Nuke. E é uma arma
Que assim, eu acho que eu vou ficar usando ela, embora, como eu já disse, eu prefiro muito mais as Imóvel Mortos. Mas não deixa de ser uma arma legal, não deixa de ser uma arma bacana. Lembrando que se esse vídeo bater a meta de 1000 likes, eu faço um sorteio da Mortos, cara, da Mortos. E aí na descrição vai estar o link do CSGO Blocks, entrando lá e usando o código CACHORRO. Se você fizer com o meu código promocional mais de 50 dólares, eu vou te dar uma skin pra você depositar lá e retirar qualquer skin do withdraw deles, beleza? Mas então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo, né? Vídeo todos os dias às 13 horas. Falou!